O belíssimo estado da Paraíba tem lindas cidades. Tem as belas cidades do interior e sertão. Suas pequenas cidades e um povo acolhedor. Você está no canal Cidades do Mundo. Nesse vídeo vamos apresentar os municípios menos populoso do estado da Paraíba e seus principais dados atualizados em 2023. Obrigado por sua companhia. A Paraíba é uma das 27 unidades federativas do Brasil. Seu território é dividido em 223 municípios. Apresenta uma área de 56.467 km². Sendo um pouco menor que a Croácia. Banhada leste pelo Oceano Atlântico. Limitasse a norte com o Rio Grande do Norte. A sul com Pernambuco e a oeste com o Ceará. Com mais de 4 milhões de habitantes. A Paraíba é o 15º estado mais populoso do Brasil. A capital e município mais populoso é João Pessoa. Outros municípios com população superior a 100 mil habitantes são Campina Grande, Santa Rita e Patos. Paraíba. As menores cidades. Coxichola. Aniversário, 29 de abril. Emancipação, em 30 de março de 1938. Distância até a capital, em 272 quilômetros. População, em 1.948 pessoas. Área territorial, 173,9 km². PIB per capita, R$ 11.650. Riacho de Santo Antônio. Aniversário, 29 de abril. Emancipação, 29 de abril de 1995. Distância até a capital, em 219 quilômetros. População, em 1.999 pessoas. Área territorial, 93,6 km². PIB per capita, R$ 13.586. Quixaba. Aniversário, em 6 de maio. Emancipação, em 6 de maio de 1964. Distância até a capital, 313 quilômetros. População, em 2009 pessoas. Área territorial, 147,1 km². PIB per capita, R$ 11.839. São José do Brejo do Cruz. Aniversário, 29 de abril. Emancipação, 29 de abril de 1994. Distância até a capital, 408 quilômetros. População, em 1.821 pessoas. Área territorial, em 253,7 km². PIB per capita, R$ 14.548. Barari. Aniversário, 29 de abril. Emancipação, 21 de abril de 1994. Distância até a capital, em 263 quilômetros. População, em 1.747 pessoas. Área territorial, em 207,8 km². PIB per capita, R$ 11.853.